Olá, caríssimos, tudo bem com vocês? Quem vos fala aqui é o professor Eder Ramos, professor de redação no Colégio Santa Rita. Estamos aqui para dar continuidade às nossas aulas, abordando sobre texto dissertativo, argumentativo, desenvolvimento. Caríssimos alunos, sétima aula do primeiro ano. Como se questiona, professor? Como desenvolver um texto? Nas aulas passadas, nós abordamos sobre tipos de tese, ou seja, tese por problematização, que é aquela que mostra os efeitos do problema, tese por responsabilização, no qual você vai indicar quem ou o que é responsável pelo problema, tese por antecipação de proposta de intervenção, que você já vai, de forma resumida, abordar o que vai ser tido como proposta de intervenção no texto, tese mista, que é uma mistura de várias, e tese por contraste, que você vai mostrar a realidade como deveria ser e como é a realidade, como é e como deveria ser, e também a comparação entre nações e o Brasil. São as formas de tese lançada. Falamos também sobre tipos de introdução, de como você iniciar o texto, e hoje vamos para a ideia de desenvolvimento. Caríssimos, qual é a função do desenvolvimento? Eu gosto de abordar muito nas aulas, não falando em desenvolvimento, mas sim em defesa da tese. Por quê? O seu desenvolvimento, ele está intimamente ligado com o que você lançou na sua tese à introdução. Olha, doutores, não adianta você lançar uma tese à introdução e desenvolver outra ideia no desenvolvimento. Pode ser a ideia mais perfeita possível. Você pode abordar uma ideia extremamente interessante, extremamente inovadora, plausível, mas se não for a ideia lançada na sua tese, você não está fazendo um bom desenvolvimento. Por quê? Porque você levantou uma tese e você não está desenvolvendo a tese lançada no seu texto. Então pense bem, doutores. Quando você for fazer desenvolvimento, volte lá na introdução. Olhe qual foi realmente a tese que você lançou. Você pode ter lançado uma tese em que já está os dois argumentos lá bem divididos. Dessa forma, cada argumento vai ficar num parágrafo diferente. Ou seja, no D1, chamamos primeiro para desenvolvimento, vai ficar um argumento no qual você irá introduzir, desenvolver e concluir. E terá também o segundo argumento, que você utilizará no segundo parágrafo de desenvolvimento. Chamamos de D2, que você também irá introduzi-lo, desenvolvê-lo e concluí-lo essa ideia. Lembrando que cada parágrafo do texto é um mini texto, há uma microestrutura textual. Assim como no texto como todo, você vai ter uma introdução, desenvolvimento, conclusão, cada parágrafo também haverá essa ideia. Então, a missão do desenvolvimento é provar ao leitor o nosso ponto de vista. E fazemos isso com argumentos que irão defender a tese lançada. Doutores, tudo é a razão do que eu acabei de abordar para vocês. Eu vejo muitos erros na redação, às vezes os alunos têm boas ideias, mas são ideias desconexas. Ou seja, uma boa tese e um bom argumento no desenvolvimento, mas que o argumento não tem nada a ver, não é um desdobramento da tese lançada na introdução. Então, pensem nisso. O seu desenvolvimento, você vai fazer um desdobramento da sua tese. Professor, mas se eu não lancei dois argumentos lá na minha introdução, fiz uma tese em que foi uma ideia central. Você pode fazer isso. Na sua tese, na introdução, na sua introdução, pode ser uma ideia que você nem represente o seu ponto de vista. Só que quando você for para o desenvolvimento, você tem que desdobrar a sua ideia em no mínimo dois argumentos. Professor, dois argumentos, primordialmente dois argumentos, que cada um irá ficar um no D1 e um no D2. Professor, e se eu tenho três argumentos? Você pode fazer três parágrafos. Nunca colocar dois argumentos em um parágrafo só. Mas eu aconselho você fazer dois argumentos e cada um ficar em um parágrafo diferente do desenvolvimento. Tudo bem? E, claro, para fazermos a nossa nosso parágrafo de desenvolvimento, nós iremos utilizar algumas estruturas textuais. Que será, já que eu abordei, vai ter um início, um meio e um fim, uma introdução, um desenvolvimento, uma conclusão no parágrafo. O que nós chamamos de início de texto, nós abordamos como tópico frasal, que na verdade é como se fosse uma síntese do seu argumento, uma síntese da ideia que você vai desenvolver durante todo o parágrafo. E claro que nessa síntese você terá algumas estratégias, como por exemplo, eu vou fazer iniciar
meu tópico frasal, doutores, abordando, pode ser uma declaração inicial. Uma declaração inicial, olha que nome mais bonito. Uma declaração inicial, doutores. Uma declaração inicial. É bom apagar esse que está ficando muito feio. Aqui na frente nós temos um exemplo melhor, né, doutores? Porque você já percebendo que eu não sou muito prático para ser pintor ou algum artista de alguma forma, né? Vamos partir do seguinte: você vai ter que lançar um tópico frasal. Esse tópico frasal pode ser. É, tanto uma declaração inicial, você faz uma declaração, claro que nós vamos abordar aqui na frente como fazer isso, uma definição, uma interrogação, uma alusão histórica, que é você trazer o passado e o presente, um contraste de ideias, ou uma comparação de ideias, de lugares e situações, e uma ilustração. São as principais formas de você iniciar o texto dissertativo argumentativo. Lembrando que a ideia de ilustração, doutores, quando falo ilustração, que é ilustrar algo. Ilustrar é você mostrar a situação. Ou seja, uma ilustração pode ser de uma pesquisa, pode ser de um dado estatístico, pode ser de uma letra de uma lei. Tudo isso pode ser ilustração, ok? Vamos voltar aqui então. É, no seu desenvolvimento, então, primeira coisa, você vai fazer uma síntese da ideia, do que você vai desenvolver no texto. Não se preocupe, para a teórica, aqui na frente nós temos os exemplos, nós iremos trabalhar como entender. Você vai, segundo passo, ampliar a ideia no parágrafo e você vai concluir a ideia no parágrafo. Professor, mas a conclusão não é lá no final? Calma, doutores. Cada parágrafo você vai ter uma conclusão. Na conclusão do parágrafo, você pode fazer um comentário crítico. Um comentário crítico, que eu vou copiar. Um comentário crítico, doutores, ou uma proposta de intervenção genérica. Comentário crítico, vou botar você aqui de comentário, e uma proposta de intervenção. Vou botar o quizinho para entender. Uma proposta de intervenção. Professor, mas a proposta de intervenção não é para o desenvolvimento, não é para a conclusão? Doutores, todo final de parágrafo, você vai fazer um comentário crítico do assunto discutido naquele parágrafo, ou seja, do argumento que você lançou, do seu ponto de vista lançado naquele parágrafo. Você vai finalizar com um comentário crítico, com uma posição crítica, ou seja, o que você entendeu, o que você compreendeu, o que você entendeu, ou que você. Há uma demonstração de como você se sentiu indignado sobre aquele problema, aquela tese, aquele argumento, ou uma proposta de intervenção para resolver aquele problema. Claro, de forma genérica. A proposta detalhada será para a conclusão. Aqui na frente nós iremos abordar, ok? Os tópicos frasais, doutores, eles podem, nós chamamos de tópico frasal por declaração inicial, por definição, por interrogação, por alusão histórica, que você traz de passado e presente. Contraste de ideias, mostrando relações de como deveria ser e de como é na realidade. É um contraste de como ocorre em outro país e ocorre no Brasil, que também chamamos de comparação. E uma ilustração. Ilustração é você mostrar um dado estatístico, uma pesquisa, mostrar, narrar um fato que ocorreu que tem a ver com o tema, uma notícia, ilustrar uma notícia. Todas são formas de você iniciar um texto dissertativo argumentativo. Na verdade, desenvolvimento, para desenvolvimento, porque doutores, claro, você iniciar também com uma citação, é possível você iniciar também com uma alusão cultural de um filme, de uma série, também é possível. O que é importante é lançar a ideia que você queira representar no tema. E tem também as estratégias que você pode utilizar no texto, que na verdade é estratégia de causa e consequência, de dados concretos, que você vai poder exemplificar, por meio de pesquisa, dados, você pode explicar. Na ampliação da ideia, qual a ideia que você quer representar no tópico frasal, fazer analogias históricas, analogias culturais, fazer uma citação também. Então vamos lá, doutores. Olha só, vamos pegar aqui para o início de um parágrafo, desenvolvimento feito por meio de declaração inicial. Vamos pegar aqui o tema legalização da maconha, doutores. Muito discutida essa ideia de legalização não de drogas no Brasil, alguns são favoráveis, outros são contrários, mas vamos ver então aqui, doutores. Temos aqui um exemplo de um parágrafo de desenvolvimento sobre o tema. Olha só, vamos ler aqui.
É um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar de imediato uma violenta elevação do consumo. O Estado perderá o precário controle que ainda exerce sobre as drogas psicotrópicas e nossas instituições de recuperação de viciados não terão estrutura suficiente para atender à demanda. Diante desse cenário catastrófico, percebe-se que essa atitude é, sem dúvida, desmedida e repleta de efeitos negativos. Doutores, olha só. Vejamos. Deixa eu pegar aqui, ó, marca-texto, fica mais interessante. Olha só. O que é a declaração inicial? O autor do texto, olha, aqui vocês podem ler, o autor do texto faz uma declaração forte e capaz de surpreender o leitor, afirmando ou negando algo de início. Vejam, doutor, uma declaração inicial você pode afirmar o tema ou você pode discordar com uma ideia do tema. Discordar, afirmar uma ideia, confirmar uma ideia ou então negar que aquela ideia não existe. Por exemplo, é um grave erro a liberação da maconha. O tema é legalização da maconha. Você negou isso. Você negou como? Que é um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar. Olha, é um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar de imediato uma violenta elevação do consumo. Doutores, aqui é o tópico frasal. Aqui é uma declaração inicial, ou seja, aqui é a minha síntese da ideia. Minha ideia no texto sobre a ideia de que de legalização da maconha, eu já deixei claro, né, de forma sintética, de forma resumida, qual a ideia que eu tenho sobre a legalização da maconha. Vejamos. Ficou claro ou não ficou? A partir do momento que eu abordo o quê? Olha só, é um grave erro. Olha só a minha marca de autoria. Ponto de vista. Aqui eu deixei claro meu posicionamento de forma impessoal, ou seja, em terceira pessoa, mas eu já demonstrei claro que eu acredito que é um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar de imediato uma violenta elevação do consumo. Essa é a minha declaração inicial. Esse é meu tópico frasal. Iniciei meu tópico frasal, iniciei meu prazo de desenvolvimento, pura e simplesmente abordando que eu acredito ser um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar de imediato uma violenta elevação do consumo. Doutores, então, esse é o tópico frasal. Para desenvolver o tópico frasal, chamamos de ampliação da ideia. Ok? Então vamos lá. Qual é a ampliação da ideia? Aqui o marca-texto. A ampliação dessa ideia. Se eu falei que eu acho um erro, que eu acredito que vai levar, que é um grave, então vamos provar por que que eu falei isso. O Estado, olha só, perderá o precário controle que ainda exerce sobre as drogas psicotrópicas. E nossas instituições de recuperação de viciados não terão estrutura suficiente para atender à demanda. Olha só, doutores. Que tipo de ampliação do tema eu tenho aqui? Vamos ver aqui. Voltar um pouquinho. Quais são os tipos de estratégias argumentativas de ampliação do tema? Eu posso ter causas e consequências, dados concretos, por exemplificação, pesquisa de dados, por explicação, contraste, analogia e citação. Doutores, vejamos. Aqui nós temos. Até aqui nós temos o tópico frasal. E até aqui nós temos a estratégia argumentativa, a defesa, a ampliação do tópico frasal. Doutores, analisem isso. Vejam, aqui tem uma relação de causa-consequência, tem um exemplo, tem uma explicação, tem uma citação ou tem um dado estatístico. Analisem que aqui nós temos o quê? Uma explicação na verdade, do tópico frasal. No tópico frasal eu declarei que é um grave erro a liberação da maconha, já que poderá provocar de imediato uma violência e elevação do consumo. Agora eu vou explicar por que que eu tenho esse ponto de vista. Do ponto de vista, ó, o Estado perderá o precário controle que ainda exerce sobre as drogas psicotrópicas e nossas instituições de recuperação de viciados não terão estrutura suficiente para atender a demanda. Ô, doutor, então eu expliquei, né, por que que eu tenho esse ponto de vista, por que que eu tenho esse argumento, por que que eu iniciei o tópico frasal com essa ideia declarativa.
Só que eu posso finalizar dessa forma? Não, ainda falta concluir minha ideia. Se eu vou concluir minha ideia, eu concluo então utilizando um conectivo conclusivo. Diante desse cenário, olha só, diante desse cenário catastrófico, mais uma marca de autoria, estou dando aqui minha opinião mostrando que o cenário é catastrófico, ou seja, é ruim, nada mais opinativo do que isso. Olha só agora meu ponto de vista, comentário crítico. Percebe-se que essa atitude, sem dúvida, outra marca de autoria, sem dúvida, desmedida e repleta de efeitos negativos. Isso é o que é comentário crítico, doutores. Eu fiz um comentário crítico abordando que mostrando que essa medida ela é desmedida, ela repete efeitos negativos, que ela traz um cenário catastrófico. Então, essa é uma conclusão da ideia lançada no parágrafo que demonstra a minha indignação em relação a esse argumento. Opa, doutores, guardem isso. A ideia, geralmente, de você fazer o comentário, o professor quer fazer um comentário crítico. Fazer um comentário crítico no seu parágrafo é você mostrar a indignação, guardem essa palavra aí, indignação sua em relação ao problema lançado no texto. Ou seja, a sua indignação em relação ao fato de se legalizar a maconha. Olha só como ele mostra a indignação do autor. Diante desse cenário catastrófico, percebe-se que essa atitude, sem dúvida, desmedida e repleta de efeitos negativos. Tá, não está clara a indignação do autor em relação a esse tema, a essa problemática lançada no texto, lançada nesse parágrafo. Então, a indignação geralmente é o comentário crítico repleto de indignação. Guardem isso. Nós temos também outra estratégia inicial do texto, chamada de definição. Olha só como fica um início de texto sobre o tema conhecimento científico versus senso comum. Estou dizendo assim, isso que é o senso comum. O senso comum é aquele conhecimento que você tem, por exemplo, de um mito, de uma lenda, ao que você aprendeu por meio da experiência, por meio na quando a experiência por meio do cotidiano, por meio de você saber, por exemplo, quando você perceber que algo está nebuloso no céu, água vai chover, então você tem esse senso comum que isso vai acontecer. Já o conhecimento científico é aquele conhecimento metódico, aquele conhecimento de estudo, aquele conhecimento testado. Okay? Então, o tema era conhecimento científico versus senso comum. E eu iniciei um desenvolvimento abordando sobre a ideia de definição. O que é definição? É você conceituar algo, você dar o significado daquilo. Olha só. Então, pega aqui o marca-texto. Como é que eu iniciei? O mito entre os povos primitivos era uma forma de se situar no mundo. Isto é, de encontrar o seu lugar entre os demais seres da natureza. Olha só, doutor. Senso comum é essa ideia mitológica, essa ideia de mito. Então, eu comecei iniciando fazendo uma definição de que é mito. Isso é uma forma de você iniciar definindo algo. Ok? Olha só. No entanto, haja ampliação. No contexto moderno, o conhecimento tecnocientífico é fundamental para o desenvolvimento social e a manutenção da humanidade. Doutores, percebemos aqui que eu fiz iniciei com uma estratégia argumentativa de contraste. Por que contraste? Vejam só, que eu refutei a ideia lançada no tópico frasal, que o mito era entre os povos primitivos, era uma forma de se situar no mundo, isto é, de encontrar seu lugar entre os demais seres da natureza. Olha só, o contraste, ou a refutação. No entanto, no contexto moderno, o conhecimento tecnocientífico é fundamental para o desenvolvimento social e a manutenção da humanidade. Doutores, me digam uma coisa. Aqui está clara a minha opinião, aqui está claro o meu ponto de vista, que eu sou favorável ao senso comum ou ao conhecimento científico. Que ficou clara a minha ideia, o posicionamento sobre o conhecimento científico ser fundamental para a humanidade. Agora eu vou exemplificar por que eu tenho esse pensamento. Se eu falei que o conhecimento tecnocientífico é fundamental para o desenvolvimento social e manutenção da humanidade, por que eu falei isso? As ideias não podem estar soltas, as ideias devem estar fundamentadas. Então, é meu fundamento. O surgimento de remédios e a erradicação de doenças tem muito a ver com essa maneira de pensar. Ou seja, a questão do conhecimento tecnocientífico trouxe inúmeros benefícios à sociedade, como surgimento de remédios, erradicação de doenças, ok? Então, aqui nós temos o meu desenvolvimento da meu tópico frasal sobre o tema. Agora falta eu concluir essa ideia.
mostrando que, dessa forma, o conectivo conclusivo, importante para iniciar, cada vez mais a ciência torna-se fundamental para a nossa sobrevivência. Ok, doutores? Nós temos uma conclusão da ideia lançada no tópico frasal, ok? A ideia lançada no texto, tradução, desenvolvimento e conclusão. Alusão histórica, trazer passado presente. Doutores, é muito importante você, quando for fazer uma alusão histórica no desenvolvimento, você traz essa ideia mostrando no passado e como é no presente relacionado ao tema. O tema que era para abordar sobre a ideia de globalização, doutores. Globalização. Para tratar sobre globalização, nesse argumento, nesse desenvolvimento, o que, que eu trouxe aqui? Olha só. A cortina de ferro imposta na Europa em meados do século XX, como uma forma de divisão entre o sistema comunista e o capitalista, repartiu o planeta em dois grandes blocos econômicos, políticos e culturais. Olha só, falar que foi no passado, né? Após a queda do Muro de Berlim, olha, em 1991, que é a ideia sempre que você, quanto mais informatividade mostrar, melhor, acabaram com os antagonismos leste-oeste, ou seja, leste, a ideia de comunismo, e oeste, a ideia de capitalismo. E o mundo parece ter aberto cada vez mais as portas para a globalização. Fechamos, doutores. Aqui tem uma ideia de trazer passado e presente, ou seja, esse tema sobre a ideia de globalização, ou seja, esse tema sobre a ideia de mercados unidos, dos países se interrelacionando politicamente, de forma econômica, de forma cultural, eu trouxe uma ideia passado e presente, ou seja, em meados do século XX, a cortina de ferro repartiu as ideologias e as economias planificadas e capitalistas, até a queda do Muro de Berlim, que marcou o fim desse período. Então, uma alusão histórica trazendo passado presente. Ok? Por enquanto, aqui foi só a ideia central pautada sobre o tópico frasal. Agora vem agora o posicionamento e ideia. Com isso, as fronteiras foram derrubadas e a economia entrou em rota acelerada de competição. E o terreno para a construção da chamada aldeia global se concretizou. Vejamos. Fiz com uma estratégia de introdução e alusão histórica passado presente, doutores. E vamos agora para a ideia de contraste. Olha só. Imaginamos aqui que o tema é a questão sobre a educação pública brasileira. E vamos lá. Já que é ideia de contraste, guardem isso, doutores. Sempre quando eu abordar de um lado, sempre quando eu abordar de um lado, imagine que tem o outro lado da história, certo, doutores? Caríssimos, guardaram isso? Então, vamos lá. De um lado, professores mal pagos, desestimulados e esquecidos pelo governo. Opa! Minha assistente, você pode pegar aqui. Minha assistente. Opa, assistência aqui. De um lado, professores mal pagos, desestimulados e esquecidos pelo governo. Opa, de outro, ó, lembrando, se você lançou um lado, você tem que lançar de outro lado. Gastos excessivos com computadores, antenas parabólicas e aparelhos de videocassete. Este é o paradoxo que vive a educação no Brasil. Doutores, vejamos o contraste mostrado sobre a educação no Brasil. Vejamos. Enquanto tem professores mal pagos, desestimulados e esquecidos pelo governo, temos gastos excessivos com computadores, antenas parabólicas e aparelhos de videocassete. De cassete, hoje vocês pegam a ideia mais de DVD, né? Que aqui é uma redação que eu peguei como exemplo, só para exemplificar, né? Este é o paradoxo que vive a educação no Brasil, na verdade, até para essas questões, para questões mais atuais.
Vamos analisar agora, doutores. A qualidade de um serviço nem sempre é ligada aos seus valores ou gastos absolutos. Muitas vezes, as estratégias utilizadas são mais potencializadas do que o dinheiro investido. Olha só, doutores. A qualidade de um serviço nem sempre é ligada aos seus valores e aos gastos absolutos. Muitas vezes, as estratégias utilizadas são mais potencializadas do que o dinheiro investido. Vendo que aqui a opinião é minha argumentação. Eu não vou só lançar ideias, eu não vou só lançar citação, eu vou lançar também, mostrar a minha opinião, desenvolver a minha ideia, argumentar porque eu lancei o tópico frasal dessa forma. É muito importante isso. Agora eu vou lançar uma estratégia argumentativa de exemplificação. Eu abordei que a qualidade de um serviço nem sempre é ligada aos seus valores ou gastos absolutos. Muitas vezes, as estratégias utilizadas são mais potencializadas do que o dinheiro investido, mais mal gasto. Exemplo disso. Doutores, olha, eu vou dar um exemplo. Nunca utilize como exemplo. Utilize a título de exemplo. Exemplo disso, ok? Ó, a Finlândia e Pequim, na China, possuem ótimos resultados no PISA. Que é o PISA? Instituto que mede a capacidade de conhecimento de leitura e matemática dos alunos pelo mundo. Olha só, mesmo não sendo os que mais gastam nesse setor, mas têm em comum a valorização dos professores como essencial. Vejam, doutor, olha só. Eu utilizei aqui uma estratégia de exemplificação para mostrar que os países que têm altos índices de avaliação em matemática, em leitura, como Finlândia e como Pequim, eles não investem tanto na questão da tecnologia, mas sim na estimulação, mas sim na qualificação, mas sim na valorização do professor. E isso sim é que faz com que seus centros de ensino sejam de primeiro mundo, sejam extremamente capacitados. Ok, doutores? Nós temos então tipo de introdução de parágrafo por interrogação. Doutor, eu posso fazer uma pergunta para iniciar meu desenvolvimento? Pode, desde que você responda a pergunta em sequência. Por exemplo, sobre a questão do imposto no Brasil. Será que com os novos impostos que a saúde melhorará no Brasil, os contribuintes já estão cansados de tirar dinheiro do bolso para tapar um buraco que parece não ter fim? Vejam, doutores, que foi feita a pergunta de forma retórica, uma pergunta que o próprio autor respondeu. Posso fazer para o meu texto? Pode, desde que você responda em sequência do que você me perguntou. É uma estratégia que eu aconselho? Não, doutores, porque a partir do momento que você pergunta para você mesmo responder, você está perdendo linhas com a mesma ideia. Eu sou mais você já afirmar, você conceituar, você já dar seu ponto de vista. Porque eu acho que você perde errado, não é errado. Só simplesmente não é a estratégia que eu mais gosto. E como citação, ok? Olha só, doutores. Aqui sobre o tema sobre a questão da intolerância religiosa. Primeira citação. Olha só. Posso iniciar meu parágrafo de desenvolvimento assim? Pode, doutor. Olha só. Todo brasileiro é mestiço. Se não no sangue, nas ideias. Olha só, doutor. Nós temos aqui a citação. Ok? Olha só. Aqui deveria ter uma aspazinha. Ok? Para fechar a ideia. Já que eu fiz a citação, quem é a fonte da citação? Quem fez a citação? A observação de Silvio Romero, aí não tem Cezinha aqui, foi feita há cerca de um século. Ok? Beleza? Foi feita há cerca de um século. Vamos lá? Desenvolvimento da ideia. De fato, o material de que se alimenta a vida espiritual de todos os brasileiros provém de fontes étnicas muito diversas e misturadas. Doutores, vejamos aqui. Aqui nós temos então a ideia de que realmente a nossa argumentação ela tem uma relevância junto com a nossa ideia lançada na citação. Todo brasileiro é mestiço, se não no sangue nas ideias. Enfim, a observação de Silvio Romero foi feita há cerca de um século.
De fato, o material de que se alimenta a vida espiritual de todos os brasileiros provém de fontes étnicas muito diversas e misturadas. Então, aqui nós temos o nosso toque frasal composto por dois períodos. Na verdade, um toque frasal composto por períodos que você irá agora, por meio de estratégia argumentativa, defender essa ideia. Então, vamos lá. Tradições culturais europeias se cruzam com raízes africanas e matrizes indígenas antes de receberem influências asiáticas, sobretudo através da migração japonesa. Vejam, doutor, aqui foi uma demonstração, foi uma explicação do fato de que a citação diz, do que o Toque Frasal diz, que as misturas tanto das etnias africanas, das etnias asiáticas, das etnias europeias, fizeram a formulação do brasileiro. Ok? Então vamos lá. A riqueza, a universalidade de uma cultura nacional depende de muitos fatores. Opa, doutor. E depende decisivamente de sua capacidade de saber assimilar a diversidade das experiências humanas que lhe chegam através dos mais distintos caminhos. Doutores, olha só. A partir daqui nós temos o quê? Nós tivemos aqui, ó. Lápisinho. Vamos diferenciar aqui. Até aqui nós temos, nesse aqui nós temos o tópico frasal. Em seguida nós temos a ampliação do tema por meio da estratégia explicativa e nós finalizamos nossa conclusão do parágrafo por meio de um comentário crítico. Essa é a divisão do parágrafo dos parágrafos do desenvolvimento, doutores. E claro, você também pode iniciar um desenvolvimento utilizando a menção à obra consagrada, doutores. Aqui nós temos o além disso, geralmente ele vem quando é o CD2, quando é o segundo para desenvolvimento. Professores, quais são os conectivos utilizados no D1? Você pode iniciar com em primeiro plano, em primeira análise, primeiramente, antes de tudo, aí cabe ressaltar. Primeiramente é importante expor, primeiramente faz mister expor, em primeiro plano cabe mencionar, ok? E no D2, além disso, além do mais, sem falar que, como também outro ponto a ser destaque, outro valor relevante a ser abordado, ok? Então, além disso, é cabível enfatizar que, de acordo com Paulo Freire, em seu livro Pedagogia do Oprimido, vejamos, olha, como é um título, deve estar em letra maiúscula. Pedagogia do Oprimido. É necessário buscar uma cultura de paz. É necessário buscar uma cultura de paz. De paz. Opa! Doutores, então vamos lá. Vejamos, eu iniciei aqui a ideia abordando sobre o tópico frasal, trouxe o quê? Uma menção à obra consagrada, a obra de Paulo Freire, a Pedagogia do Oprimido, que é uma forma também de você fazer uma declaração. É a forma de você fazer um toque frasal do texto. Agora vamos lá, desenvolver. De maneira análoga, ou seja, que é análogo, similar, de maneira semelhante, muitos religiosos, a fim de evitar conflitos, hesitam em denunciar casos de intolerância, sobretudo quando envolvem violência. Todos, vejamos. Olha só. Vamos lá, nós iniciamos com um toque frasal, com uma ideia de uma menção à obra consagrada, ok? Agora, nós vamos ideia é o seguinte, expor que entretanto, a ideia de adversativa, então a ideia de contraste, então, omitir crimes, ao contrário do que se pensa, significa colaborar com a insistência da discriminação que funciona como empecilho para a resolução desse problema. Doutores, aqui então nós temos uma estratégia, primeiramente de topo frasal, chamada de menção à obra consagrada, nós temos uma estratégia de ampliação chamada de estratégia por contraste. Eu fiz um contraste abordando que muitos religiosos, a fim de evitar conflitos, hesitam em denunciar casos de intolerância, sobretudo quando envolvem violência. Olha só. Só que, entretanto, olha só a junção de conectivo adversativo. Entretanto, omitir crimes, ao contrário do que se pensa, tira essa carinha para vocês verem melhor, significa
Significa colaborar com a insistência da discriminação, o que funciona como um forte empecilho para a resolução deste problema. Doutores, aí você fala, professor, cadê a conclusão do parágrafo? Aqui você pode finalizar com um comentário crítico ou não, fica a critério seu, ok? Opa, isso. Uma ilustração, como você, doutores, fazer um desenvolvimento, para desenvolvimento, ilustração. Lembra, professor, o que é ilustração? Ilustração é você mostrar um dado estatístico, é mostrar uma pesquisa, é mostrar uma notícia, é mostrar uma narração real que represente o tema que você quer abordar. Olha só. Aqui o tema trata sobre desigualdade, social no Brasil. Vejamos só como é iniciado o texto. Na verdade, o texto não. O tópico frasal no parágrafo. Na mesma semana em que morreu Ayrton Senna, morreu atropelada no Rio, mais precisamente na Avenida das Américas, na Barra da Tijuca, uma empregada doméstica chamada Rosilene. Olha só. Durante uma hora, os carros passaram por cima de seu corpo a ponto de só ser reconhecida através de impressões digitais que restaram. Doutores, olha só. Vejamos. Por que que aqui é um tópico frasal por ilustração? O tópico frasal foi iniciado simplesmente fazendo o quê? Demonstrando uma comparação entre como a sociedade tratou a morte de Ayrton Senna, que na verdade foi o velório mais comovente da história da nação brasileira, e como uma pessoa também, um ser humano, que faleceu na mesma semana, de como foi tratado esta pessoa, Rosilene, no mesmo período em que o Brasil estava com clamor em relação à morte de Ayrton Senna. Olha só, o Brasil inteiro chorou a morte de Senna, mas poucos souberam o fim trágico de Rosilene. Este é bem o retrato do país que habitamos. Somos cada dia mais Brasis, um dos ricos e famosos que faz uma. Um dos ricos e famosos. Doutores, aqui é o seguinte. Vamos analisar primeiro novamente. Aqui foi uma comparação entre a ideia de quê? Entre a ideia de que, como o Brasil, quando fala dois Brasis, o Brasil que como trata os famosos, como trata as pessoas ricas e como trata as pessoas comuns, as pessoas que não têm um reconhecimento geral. Isso ela aborda como dois Brasis, ou seja, como as pessoas são tratadas de forma diferente no mesmo país. Eu queria que vocês não analisassem aqui, que foi algo que foi uma distração que não está inadequada ao texto, ok? Opa, ilustração por dados. Posso iniciar o desenvolvimento também mostrando dados estatísticos? Com certeza. Olha só, posso iniciar. De acordo com o site Mapa da Violência, que é um tema sobre violência no Brasil, violência feminina. De acordo com o site Mapa da Violência, nas últimas 3 décadas, tem uma persistência da violência contra a mulher, houve um aumento de mais de 200% nos índices de feminicídio no país. Olha só, doutores, simplesmente iniciei meu tofrasal mostrando uma pesquisa que retrate sobre o tema. Tem alguma minha opinião aqui? Não. Mas eu deixei claro já que, da forma que eu expus, que há um aumento de 200% em cima dos índices de feminicídio no Brasil, eu já mostro, olha, a violência no Brasil persiste, em relação a persiste bastante aos índices que mostram. Certo? Então, vou comentá-lo, que é a minha estratégia argumentativa. Esse dado evidencia a baixa eficiência dos mecanismos de auxílio à mulher, tais como a Secretaria de Políticas para as Mulheres e a Lei Maria da Penha. Opa, doutores, vejam só, quando eu lanço um dado estatístico, eu não posso lançar ele simplesmente disponível. Tenho que comentá-lo, mostrar a importância, mostrar o que ele quer passar, mostrar se o que é que ele, qual a ideia que tem dentro desses dados estatísticos, ok? A existência desses mecanismos é de suma importância, mas suas ações não estão sendo satisfatórias para melhorar os índices alarmantes de agressões contra o erroneamente chamado sexo
frágil do todos. Olha só, se o frágil está entre aspas, você é uma figura de linguagem, né? Então vejamos, doutores. Aqui nós temos uma declaração, um tópico frasal abordando sobre uma ilustração de dados. Houve o um comentário, né, sobre esses dados, né? Okay? Houve a exemplificação abordando a Lei Maria da Penha e com a Secretaria de Política da Mulher pode tratar sobre esse tema. Okay? Vamos analisar novamente outro parágrafo aqui sobre o tema o que forma um atleta olímpico. Olha só, para desenvolvimento. Embora, quando eu vejo embora, eu já fico imaginando uma ideia que vai haver alguma adversidade, um contraste. Embora seja essencial a formação do representante olímpico no Brasil, o amparo financeiro não faz parte do cotidiano dos nossos atletas. Opa, olha só, doutores. Iniciamos com uma ideia de contraste novamente, uma declaração, um tópico frasal do contraste. Embora seja essencial a formação do representante olímpico, no Brasil, o amparo financeiro não faz parte do cotidiano dos nossos atletas. Tem uma ideia de contraste, ok? Agora vamos para a estratégia argumentativa, desenvolver ampliar a ideia. Exemplificação. A exemplo disso, muitos dos nossos atletas, ao longo de suas carreiras, precisam apelar para vaquinhas online e a ajuda de amigos e familiares para se manterem no esporte. Essa falta de estabilidade reflete no desempenho dos atletas em suas competições. Doutores, aqui podemos dizer, nós temos tanto uma ideia de exemplificação como também uma ideia de causa e consequência, ou seja, isso é uma coisa que reflete a outra, ok? Aqui eu dei um exemplo, uma exemplificação de forma geral, de senso comum. O professor vai falar, só que você der um exemplo concreto, você ganha mais pontos. Por isso, nesse caso, eu dei primeiro um exemplo de ideia geral e agora eu vou exemplificar realmente com um fato concreto, um exemplo concreto. O narrador César Cielo, olha só, conhecimento geral, por exemplo, não conquistou sua vaga olímpica justamente por estar enfrentando uma má fase, fruto da inconstância de sua carreira, devido às dificuldades financeiras, doutor. Opa, então vamos lá. Argumentei, iniciei o tal frasal, primeiro contraste, ampliei a ideia por meio tanto da exemplificação, e agora eu vou concluir minha ideia. Dessa maneira, conectivo conclusivo, vê-se que muito mais que apenas conquistar medalhas, um comentário crítico. Um atleta olímpico merece ser reconhecido como profissional, cujas necessidades financeiras devem ser supridas por um salário mensal muito superior ao Bolsa Atleta atual, que desmerece o esforço do representante. Vejamos, doutores. Foi iniciada uma ideia, foi desenvolvida uma ideia e foi concluída essa ideia. Isso é o esboço do nosso parágrafo do desenvolvimento. A ideia iniciada, desenvolvida, primeira estratégia argumentativa e, claro, concluída. Ok, doutores? Aqui nós temos para outro exemplo para finalizar sobre o mesmo tema. Olha só, como é o D2, ó, além disso, cabe ressaltar que. Aí vamos aqui por uma ideia sobre intolerância religiosa. Intolerância às crenças burla preceitos constitucionais. Nessa perspectiva, a Constituição brasileira, promulgada em 1988, após 2 décadas da ditadura militar, transformou a visão dos cidadãos perante seus direitos e deveres. Opa, doutores, vamos lá. Contudo, quase 20 anos depois de sua divulgação, a liberdade de diversos indivíduos continua impraticável. Vejamos, aqui, doutores, nós temos o quê? Nós utilizamos uma ideia de contraste, né? Uma ideia de contraste. Ampliação da ideia. À vista de tal preceito, a intolerância religiosa configura-se uma chaga social que demanda imediata resolução, pois fere a livre expressão individual. Doutores, aqui nós temos a ideia de adversidade, contudo, essa ideia é contudo da ideia de adversão, ou seja, de adversidade ao que foi exposto. Conclusão. Dessa maneira,
cabe ao Estado, como gestor dos interesses coletivos, a implementação de delegacias especializadas de combate ao sentimento desrespeitoso e até mesmo violento. Doutor, por que é que eu deixei mais esse comentário para o final? Vejamos que esse comentário aqui, essa conclusão, ela é diferente das demais que nós já tínhamos visto. Esse tipo de conclusão é uma conclusão que ela tem uma proposta de intervenção dentro dela. Professor, mas e aí? Quer dizer que aí se eu lançar aqui no, na conclusão eu faço o quê? Doutores, vejamos. Olha só. Dessa maneira, cabe ao Estado, como gestor de interesses coletivos, a implementação de delegacias especializadas no combate ao sentimento desrespeitoso e até mesmo violento de crenças. Doutores, na sua conclusão você pode detalhar mais isso. Como essas delegacias vão ser implantadas, por exemplo, como é que o Estado vai implantar, onde é que vai implantar, qual é o acesso. Aqui é uma proposta de intervenção feita, mas de forma mais genérica. Lá no, na conclusão você pode detalhar mais, ok? Doutores, então, esta foi a nossa aula inicial sobre desenvolvimento do texto dissertativo-argumentativo, primeiro comentários. Na próxima aula nós vamos tratar sobre conclusão do texto, ok? Pessoal, até mais, até a próxima aula, tchau!